Vamos ouvir a historinha O Coração de Mãe. O coração de mãe não é só um músculo que bate sem parar. É um lugar mágico onde acontecem muitas coisas extraordinárias. O coração de mãe está ligado a cada coração de filho. Então, tudo que acontece com o coração de filho acontece também com o coração de mãe. Quando os filhos dão gargalhadas, o coração de mãe até dança. Quando os filhos ficam tristes, o coração de mãe fica triste também, muito triste. Quando o filho adoece, o coração de mãe fica tão triste, fica pequenininho. Mas o coração de mãe volta a crescer quando o filho realmente se sente melhor. O coração de mãe fica branco quando o filho leva um tombo e se congela quando perde um filho no meio da multidão. O coração de mãe fica todo embaraçado quando não compreende um filho. No coração de mãe passa uma nuvem escura sempre quando o filho é mal educado. O coração de mãe vira ferrugem quando não vê o filho há muito tempo. Mas quando chega a hora de buscar, o coração de mãe vira um avião a jato. Quando o filho diz uma piada, o coração de mãe se ilumina. E lá dentro abre uma janela, sempre que o filho aprende uma coisa nova. E aliás, quando querem fazer mal aos seus filhos, o coração de mãe fica bravo e tem muitas garras afiadas. Há um dia que o coração de mãe se enche de flores quando um filho diz para o outro filho pela primeira vez: Oi! Feliz Dia das Mães, às mães do Jardim 1. Sou grata por tudo que fez por mim. Cada gesto de carinho que recebi, nunca vou.